Bom dia, irmãos. Queremos partilhar com vocês um fato preocupante que aconteceu esta noite: um forte vendaval, um redemoinho ou um tornado, não sei como pode se chamar, que se abateu na cidade de Jarinu e também Jundiaí, Atibaia, e atingiu o sítio da Casa das Mulheres. E o vento foi fortíssimo e levou embora as telhas, então destelhou as casas praticamente, como vocês estão vendo nestas fotos. Muitas árvores caíram, e uma árvore caiu em cima de uma casa, destruiu a casa praticamente, e todas as casas nossas estão sem telhado, muita água caiu dentro. E agradecemos a Deus que ninguém se machucou. Mas este é um momento de emergência para as mulheres. São 70 mulheres dentro deste centro de acolhida. 40 delas são doentes e idosas. Então, vocês estão vendo agora as imagens, as fotografias do que aconteceu. Mesmo agradecer a Deus que não aconteceu nada com a vida de ninguém, né, de nenhuma delas, nem dos que estavam lá com elas também. Foi um grande susto, sem dúvida. Aquelas que têm algum problema de mental todas ficaram muito assustadas, mas as que têm problemas mentais ficaram muito agitadas, né? Ontem estivemos lá, logo que soubemos, fomos para lá. Isso aconteceu por volta das 9 da noite. Imagina, durante a noite, quem podia ver o quê? Não se via nada. E chegando lá, estava tudo no escuro, tão sem energia, sem água. O caminho até chegar lá dava para ver muito estrago. Muitas casas foram destruídas, muitas árvores pela estrada também, né? Toda a rede elétrica foi destruída pelo vento. Mas enfim, agora de manhã, né? Dá para ver melhor nas fotos o que aconteceu. E pedimos as orações de vocês e também, na medida do que é possível, ajudar também materialmente naquilo que precisam, porque vamos ter que refazer todos os telhados das casas. Só uma das casas ficou o telhado intacto, mas a igreja foi fortemente devastada pelo vento. Foram 4, 5 janelas foram arremessadas do outro lado da igreja, tal foi a força do vento, destruiu tudo. E depois as casas das irmãs foram bem danificadas, principalmente nos tetos, né? Dá para ver nas fotos que as telhas voaram todas. E depois a casa mais antiga que tem na chácara foi bem destruída, praticamente está condenada, não tem mesmo como utilizá-la mais. Vamos ter que pôr no chão, e é justamente a casa de primeira acolhida das irmãs. Então, vamos nos unir para ajudar a reestruturar novamente aquilo que precisa ser reestruturado. Mas principalmente também agradecer a Deus, né, por tudo, pela mão dele protetora, por Nossa Senhora que protegeu cada uma das irmãs lá. E convidamos todas as casas da Missão Belém a renunciar a alguma coisa, doar para este sítio que perdeu tudo. Pedimos também aos amigos que acompanham o diário, aos grupos de evangelização, que nos ajudem economicamente, porque precisa reconstruir 10 telhados grandes, refazer toda a instalação elétrica, todos os postes caíram, estão no chão, não tem energia elétrica na casa. Nesse momento também não tem água e pedimos que possamos nos unir para ajudar estas mulheres sofridas. Esta é a obra de misericórdia que nesse momento Deus está pedindo para todos nós. Então agradecemos e vamos nos unir. A Missão Belém é uma só, e cada um procure fazer a sua parte. Paz e alegria a todos. Paz e alegria a todos. Bom dia, irmãos queridos, nesta terça-feira, dia 7 de junho. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Vamos meditar hoje o Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos de 13 a 16. Vós sois o sal da terra.
Vós sois a luz do mundo. O verdadeiro cristão tem uma vida significativa, e uma vida significativa nunca poderá ficar escondida. As tuas boas obras são uma luz que brilha diante dos homens. As boas obras são uma evangelização permanente. O cristão é sempre um homem que faz a diferença. Ele dá um sabor diferente à sociedade. Ele é o fermento na massa, leva todos a se tornarem o santo pão de Jesus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Vós sois o sal da terra. Ora, se o sal se tornar insosso, com que o salgaremos? Ele não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada e a coloca debaixo de uma vasilha, mas sim num candeeiro, onde brilha para todos os que estão na casa. Assim também brilha a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e louvem o vosso Pai que está no céu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Brilhe vossa luz diante dos homens. Jesus sabia bem o que dizia quando pronunciou estas palavras. O mundo espera essa luz e esse sabor que só o verdadeiro cristão pode dar. O mundo tem direito a essa luz, a esse sabor. Há tanta treva no mundo que não precisa de mais uma. Mesmo que o mundo persiga o cristão, o critique, o chame de careta, quando chega a hora da dor, quem ele procura? Quem tem fé? Quem pode dar-lhe uma palavra de esperança? Por exemplo, irmãos, todos vocês sabem que os hospitais nasceram dentro da igreja. Se você clicar no Wikipédia e procurar a história dos hospitais, você poderá ver como a ideia das casas de acolhida para doentes nasceu dentro da cultura cristã. No mundo greco-romano não existiam os hospitais, mesmo que a medicina tenha nascido na Grécia. Mas os médicos daquele tempo eram profissionais itinerantes. Não existia um lugar para acolher os doentes. Foi a igreja que, obedecendo à parábola do bom samaritano, se fez próxima de todos os pobres e doentes dos quais ninguém se preocupava. Aqui no Brasil há uma infinidade de santas casas de misericórdia. Na França existem as casas chamadas Hôtel Dieu, ou na Europa no geral, Domus Dei, Casa de Deus em latim, que são mesmo estas estruturas que surgiam ao lado da igreja do bispo ou ao lado dos mosteiros para acolher os doentes. É bom saber que já o Concílio de Nicéia, do ano 325, obrigava bispos e casas episcopais e mosteiros a construir uma casa de acolhida ao lado para doentes, tipo o antigo hospital. Os monges muitas vezes eram os médicos e nas faculdades dos mosteiros se ensinava a medicina do espírito e a medicina do corpo. É importante saber disso, porque é um exemplo claro de como a luz que vem do amor vivido entre os cristãos foi a raiz dos modernos hospitais. Eles são uma ideia evangélica, mesmo se poucos hoje sabem disso. Brilhe vossa luz diante dos homens, para que vejam suas boas obras e louvem a Deus. Cada obra de amor aos pobres é, em si mesma, uma obra de evangelização. Olhando para as casas de acolhida da Missão Belém,
As casas que acolhem os nossos queridos 650 doentes e idosos que estavam abandonados nas ruas de São Paulo, podemos entender o que é esta luz de que tanto Jesus fala. Coisas parecidas, irmãos, poderíamos falar da cultura, da escola, das universidades. Um pequeno exemplo disso é o que a Missão Belém está construindo no Haiti, uma escola para 2 mil alunos, que são desde crianças de 3 meses até jovens de 18 anos, com cursos profissionalizantes. Vocês percebem como o amor de Deus e o amor aos pobres nos impulsiona a fazer algo que governo nenhum do Haiti se empenha a fazer? Agora podemos aplicar isso a qualquer obra boa que fazemos para obedecer ao Evangelho, sobretudo as famosas obras de misericórdia, corporal e espiritual. Qualquer obra de amor que você faça a qualquer pessoa é uma obra de luz, uma obra de alegria, que dá sabor à vida. Não há ninguém, irmãos, que não goste de amor. Não há ninguém que não goste de Deus, porque Deus é amor. Repetimos que toda obra de caridade, de amor, é um anúncio implícito, mas forte, do amor de Deus. Portanto, vamos hoje procurar acender muitas luzes que iluminem a escuridão na qual o mundo está mergulhado. Podemos agora reler novamente esse trecho do Evangelho, meditando-o com calma. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Vós sois o sal da terra. Ora, se o sal se tornar insosso, com que o salgaremos? Ele não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada e a coloca debaixo de uma vasilha, mas sim num candeeiro, onde brilha para todos os que estão na casa. Assim também brilha a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e louvem o vosso Pai que está no céu. Vamos agora anotar as frases que mais tocam o nosso coração. Podemos, nesse momento, diante da verdade que entendemos, escolher o nosso propósito que nos ajude nesse dia a acender estas luzes de amor, dar sabor ao mundo.
Agora podemos pensar como concretamente vou viver esse propósito hoje, para que essa luz de amor seja acesa na escuridão. Vós sois a luz do mundo. Paz e alegria a todos. Vós sois o sal da terra, paz e alegria a todos. O mundo está à sua frente, com tanta coisa pra mudar, e esperando pelo amor que só você pode lhe dar. Não tenha medo de se abrir, não tenha medo de ajudar, pois sua força não é daqui, ela não é desse lugar. Bem lá no fundo do seu ser, essa sua força vem brilhar. É o Espírito de Deus que vem sua vida conquistar. Comece agora a viver toda a lição que Ele ensinou, e mostre ao mundo sem temer o que o Pai já lhe mostrou. Seja a luz do mundo, é o Senhor a te chamar. Sinta esse amor profundo, Ele quer te ver lutar. Pois só no seu caminho é que tudo vai mudar. Basta seguir em frente e a Ele se entregar. Você não vai estar sozinho, Ele te ajuda a caminhar. Ensine ao mundo seu caminho e mostre sempre o que é amar. Então seus olhos vão se abrir, seu coração se iluminar. Quando o mundo descobrir que Ele veio nos salvar, só o Espírito de Deus pode nos trazer. Só Jesus Cristo nos traz. Deixe-o então agir e a verdade aparecer. Vem receber a vida eterna que Ele quer te oferecer. Vem. Salta a terra.
dentro do seu coração. Pois Jesus vai estar contigo dentro do seu.